Só que, ó, 10 horas da manhã pra fazer o tiriririr. Eita! É bom pra aquecer, não é? É bom pra começar o dia. É, Poliana, muito bem-vinda ao Fala Baixo. Muito obrigada, Martim. Conta-nos só assim, a jeito de introdução, como é que o baixo entrou na tua vida? História bonita, de família, família de músicos. Meu pai tocava guitarra, meu irmão, quando tinha 15 anos, interessou pela bateria. Meu pai já tinha deixado de tocar guitarra há muitos anos. Mas ele percebeu esse interesse do meu irmão por escola de samba e percussão, então colocou ele na aula de bateria, comprou a bateria pra ele e falou, olha, vou comprar uma guitarra pra mim. Comprou a guitarra pra ele, eles começaram a fazer ensaios no quartinho dos fundos que a gente tinha lá na nossa casa. Interior de Minas Gerais, Brasil, lá no fim do mundo. E eu ficava espiando eles, eu tinha 8 anos de idade. Eu ficava espiando, falei, eu quero fazer parte disso de alguma forma. E eu não sei porquê, eu falei, pai, eu quero um baixo. Eu falei, não, do nada, não sei. Okay. A gente, minha família, eles colocavam muita música boa. Eu cresci ouvindo rock and roll, Creedence, Led Zeppelin, Black Sabbath. Eu tava sempre ouvindo guitarra, baixo. Eles me ensinaram essa percepção da música, dos instrumentos, assim, uma coisa natural, assim. Não sei lá, o baixo. Acho que eu teria escolhido a bateria, mas meu irmão pegou primeiro. Eu gosto muito de bateria, esse seria meu instrumento, acho, também. Já estava ocupada, não é? Portanto, tiveste que falar. O baixista sempre tem essa história, né? Alguma coisa que... Neste programa é sempre essa história. Tá bom, meu pai falou... Eu estava com a esperança que tu fosses a primeira a dizer eu escolhi mesmo o baixo. Porque eu queria o baixo, não. Na verdade, não. Eu queria era a bateria mesmo. Para já, eu tenho que dizer isto, eu conheci-te no YouTube. Tens uns, sei lá, 8 mil subscritores e vídeos com centenas de milhares de visualizações, não é? Foi. Como é que isso começou? Pronto, aí comecei a tocar baixo e fiquei naquela. E eu me mudei para Florianópolis. E eu tinha um amigo, então, que eu tocava numa banda de covers de rock, né? E ele tava sempre falando, por que você não vai no meu estúdio? Vamos gravar um vídeo, você precisa gravar um vídeo. Eu falei, tá bom, vou lá, fui. Gravei o primeiro vídeo e coloquei no YouTube. Eu tive uma repercussão muito boa, porque eu acho que quando eu soltei esse vídeo, não tinha muita mulher tocando baixo, não tinha muito... O YouTube tava indo em alta. Então eu coloquei isso e falei, olha, deu certo, sem muita pretensão. Eu tive muita... tive convite pra aparecer em revistas de baixo, aquela... Mesmo existindo magazine, me chama aquela No Trouble. Uhum. E foi acontecendo, eu falei, vou fazer um ou outro. Na época eu estudava agronomia, nem tinha música assim como realmente primeiro plano na minha vida. E fui fazendo os vídeos, as coisas foram acontecendo, até que eu cheguei a um ponto e falei, pronto. E foi assim também que eu comecei as cenas dos endorsements.
Okay. Pois, porque tu, neste momento, tens, és, como é que se diz, és embaixadora da Fender, ou como é que eu te digo, és endorsement? Bom, é sponsorship, sei lá, endorsement. Como é que foi essa história? Conta-nos essa história, como é que isso começou? Poxa, eu fui para a NAMM no ano passado, e pronto, eu fiz amizade com muita gente, e fiz uma amizade com uma baixista chamada Nicole Rowe. E papo vai, papo vem, eu apresentei ela para uma das marcas que eu trabalho e a gente acabou ficando muito amiga. Ela falou, poxa, eu quero te apresentar um amigo. Eu falei, tá bom. Não sabia. E era o cara. Da Fender? Dos Estados Unidos. Uau. Aí conversei com ele, ele falou, olha, com todo gosto, mas você tem que estar morando aqui. Ah, e foi assim que a cena dela aí começou? Não, já tinha esse sonho há anos, mas resolvi dar uma passadinha para Portugal antes, né? É, só sei que eu mudei para Los Angeles esse ano, fui para a NAMM de novo e falei, eu vou ficar. Eu meio que me planejei mais ou menos antes, falei, eu vou para lá e vou ficar e vou ver o que acontece. Fiz um visto, tenho visto de turista que é no meu passaporte brasileiro e eu tive o direito de ficar lá por 6 meses para me organizar. E fiz acontecer o visto. As coisas foram dando certo, fui arrumando contrato de trabalho com um estúdio ali, outro aqui, tours, que bom. Esses endorsements, eles podem ajudar você também com essa parte de ser um dos seus empregadores, pronto. E eu fui montando meu processo para conseguir meu visto de O-1, que é o visto de artista. Eles falam que é habilidades extraordinárias, eu não sei, me deu na louca, eu falei, eu tenho isso, eu vou fazer acontecer. Eu tenho a criatividade para fazer coisas acontecerem, isso que eu tenho, mas pronto. Extraordinária, virtuosa, nunca fui, nem você. Mas pronto, aconteceu, foi mais ou menos assim. Resumindo, estou em LA tem 10 meses. Mas portanto, nada agora estás a viver em LA. Tô lá. No primeiro mês que eu tava voltando ao assunto da Fender, sim. Eu escrevi para ele, falei, tô aqui. Falei, vou jogar, tô jogando carta, assim, dando tiro para todo lado. Ele falou, que ótimo, tô chegando em LA, você pode aparecer no escritório da Fender às 10 da manhã? Eu falei, sim. Sim. Claro que sim. Pronto, cheguei lá, a gente conversou muito sobre a vida, sobre o meu sonho, o que eu tava fazendo lá. Ele olhou pra mim, porra, tá mesmo. É sério. O que você precisa? É como é que é? Seus dados e tudo. Vamos lá, você vai testar todos os instrumentos, os amplificadores. E foi uma conversa muito, foi uma motivação, assim, que eu falei, velho, quando esse cara olhou e acreditou em mim, eu falei, eu fiz a coisa certa. É. Eu tô aqui. Foi a garantia, né? Foi esse fato. Muitos parabéns por isso, pá, isso é um percurso invejável e muito respeitoso, pá, admiro-te muito, pá, porque obrigada. Não é fácil a gente mudar de vida completamente, vamos para outro país e não sei o quê, e tu fizeste isso. Tu estavas-me a contar há bocado que o teu estudo foi autodidata, não é? Tu foste aprendendo por ti próprio, por ti própria, e tens hábitos de estudo, chegaste a ir para alguma escola, fizeste alguma aula com algum professor, como é que foi o teu percurso até chegar aqui? Situações muito pontuais, eu aprendi na estrada. Comecei a tocar baixo muito cedo, com 12 anos de idade. E minha família começou um negócio que era uma banda baile. Eu não sei se aqui em Portugal acho que não tem esse tempo. Bandas de baile, sim. Pronto. No Brasil são bandas que a gente toca em eventos, a gente tem dançarinos, vários cantores, a banda é grande, performance, a gente toca vários estilos de música. Isso foi a minha escola. Foi ali que eu aprendi a tocar baixo, tocar estilos diferentes, a performance, a noção de como me mover no palco, como entreter o público. Foi naturalmente ali. Passei 10 anos da minha vida tocando baile. Ok, então, mas isso talvez seja uma das melhores escolas, porque hands-on, não é? Foi ali. E meu pai falava, Poliana, porque meu pai era o guitarrista, ele falava, Poliana, você fica lendo a minha mão. Eu falei, pô, pai, que bom, né? E desenvolvi essa coisa de também pegar as coisas na hora, de... Porque a música, ela não é, como eu disse antes, ela não era o meu primeiro plano, né? Claro. Na verdade, eu sou agrônoma. Ah, tu és agrônoma? Eu não sabia. Não, eu pensei, como começaste tão cedo, podias ter logo definido esse caminho. É, eu ia fazendo a música nos finais de semana, pronto. Sempre presente ali, muito intenso na minha vida, mas sempre com foco em outras coisas, né? Uhum. Pronto, eu mesmo só fui levar a música profissionalmente. É só isso, primeiro plano, bora fazer música. Quando eu mudei pra Portugal. Okay. Que eu tava lá com meus 25 anos. Eu deixei tudo pra lá, tranquei. Na verdade, vim pra cá pra estudar os vinhos e tudo. Fiz uma semana lá no ISA. Ok. E as coisas começaram a acontecer. O Berg me chamou pra fazer um programa de TV. Foi baixista do Berg durante pois. Um tempo, não é? Tava aqui na primeira semana que eu tava aqui em Portugal. Cheguei na Trovador.
Sim, claro. Estava lá testando os baixos, estava com a Mariana Rosa, guitarrista. Claro, e a Mariana, um beijinho para ela. E pronto, ele chegou, estava lá olhando as guitarras, a gente começou a conversar, pronto, ele passa seu telefone aí, vamos fazer coisas, adorei, pronto. E ele ligou na mesma semana para fazer um programa de TV aqui, na SIC, alguma coisa assim, não lembro muito bem. Aí eu já com não... o Berg? Com o Berg. E aí comecei, falei, quer saber? Tchau, agronomia, tchau, claro. Vim agora só para tomar na hora do jantar, bora. Bora. E é isso, foi mais ou menos assim. Muito fixe. Olha, vou desafiar para uma coisa, uma rubrica nova no programa, uma ideia que eu roubei a um programa que é o The Hot Ones, que se vocês veem, é possível que vocês conheçam no YouTube. O que é que isto consiste? Eu vou fazer aqui um screen recording do teu Instagram. Já agora convido toda a gente a subscrever a Poliana Bass no Instagram. Eu vou deixar aí o link na descrição, mas é assim, este jogo é, eu vou-te mostrar uma fotografia do teu Instagram e tu vais-me contar a história. Pode ser? Okay. Por exemplo, eu estou aqui a encontrar esta fotografia, trata-se de tu e o Sr. Victor Wooten. Conta-nos como é que isto aconteceu. Pois, eu estava passando ali na NEM, ele falou, Poliana Magalhães, posso tirar uma foto com você? Obrigada. Não. Eu falei, pois, rapidinho. É o Victor. Foi na NEM desse ano. E como é que, ela, como é, que é o Victor Wooten? O Victor Wooten, ele é incrível, ele é um líder espiritual, uma cena... Eu assisti ele, eu tava andando na NEM já cansado, aquilo é uma... Nossa, é uma loucura. Eu tava andando já, meu Deus, vou embora. Aí comecei a andar meio sem rumo e parei num stand, num booth lá, que tava o Victor Wooten dando tipo um workshop. Mas não era bem um workshop, eu acho que era mais uma lição de vida. E ele falava falou uma coisa muito interessante, me marcou muito, que foi... sobre se sentir livre e o medo de errar. É? Yeah. Foi bonito, assim, mexeu muito comigo. A gente tem que tocar, o que a gente tem que fazer é sentir. A gente não tem que preocupar as nossas... Se errou, beleza. A forma que você conserta o seu erro é que é... É que é importante. E seguir em frente. A música tem tudo a ver com a vida, a forma que você leva a sua vida, a forma que você toca, reflete em tudo, né? E pronto, Victor Wooten, aí foi aí. Aí eu depois no final falei, olha, eu queria conversar com você um pouquinho, falei com ele algumas coisas, tava lá babando, nem lembro. Ele tava a tocar lá, não? Tava dando essa... Esse bocadinho, né? E pronto, aí pedi pra tirar uma foto e já encontrei algumas vezes com ele lembra de mim, dá tchau, alguns eventos assim de baixo que a gente que tem lá e... Ele é uma pessoa muito querida. Que fixe, pá, olha, fico com alguma inveja de teres conhecido o Victor Wooten. Nem tenho que te ir visitar a LA e ver se me cruzo com o Victor Wooten também. Eu vou escolher outra foto, aqui agora um bocadinho mais ao calhas. Esta aqui, porque eu já percebi que tu também gostas muito de motas, não é? Pois. Estamos a fugir do tópico, eu sei, mas isto é importante, eu acho. Eu ando de moto desde que eu tenho 17 anos, eu não sei. Acho que da mesma forma que o baixo é pra mim, eu não vejo o instrumento assim... O baixo e a moto, eles são instrumentos que me levam para os lugares. Eu não vejo a moto como um motor, eu adoro BMW, Ducati, eu não ligo, nem entendo nada disso. É a forma, é meio que poética a parada, meio romântica, mas é uma forma, instrumentos que me levam a conhecer o mundo, a me colocar desafios, né? Claro. E pronto. E agora, só para terminarmos, mais uma. Esta última que tu publicaste, o que é este concerto aqui? Essa é a Olivia Rocks. Essa é uma artista que eu estou tocando lá em LA. Isto é em LA, este palco. Uhum. E... Não, na verdade esse palco foi em Cancún. Ah, foi em Cancún. Ah, pois estavas-me a contar há bocado, tiveram em Cancún, não é? Eu vim de Cancún agora, saí de LA, com visto aprovado, feliz da vida, fui para Cancún para esse festival chamado Warren Hill Jazz Festival. Ok. E a gente gravou o show da Olivia Rocks, que é uma cantora pop, que foi pro American Idol, dos Estados Unidos, pronto. E é uma cantora incrível. Tá pra lançar a nova tour dela agora, primeiro álbum. Okay. E pronto, e a gente tava lá gravando o show dela, dança, figurino, tudo. Maravilha. E de lá vim pra cá. Fiz, bem-vinda de volta. Obrigada. E quase a sair outra vez, não é? Se tu pudesses deixar um conselho a jovens baixistas que estão a começar agora, qual é que seria o teu conselho? Qual é que achas que é o segredo para se ser um bom baixista ou uma boa baixista? E para quem está a começar agora, o que é que tu podes dizer a eles? Uma coisa que eu tenho martelado e aprendido agora nessa
principalmente nessa fase da minha vida de muita mudança, muitos desafios, lugares onde o mercado é muito, exige muito de você, é tenta fazer um pacote seu como músico, artista, procura sua identidade, agregar, veja o que você é bom, as qualidades que você tem, aperfeiçoa isso e faz um pacote. Tem que ser bom em music business, tem que saber de história da música, tem que saber, principalmente para um baixista, eu acho, respirar, saber o papel do baixo e, ao mesmo tempo, a hora de aparecer mais, pronto. Mas, eu acho que hoje em dia a gente tem que pensar muito, né, no pacote. E compor, escrever. Compor. Mesmo que seja, não queira levar pra frente ou como artista ou gravar o seu álbum, acho que é importante entender o que você tem pra passar, suas ideias, entende? Eu comecei a trabalhar meus originais, agora antes de sair de Portugal pra ir pro... Exatamente. Pois. E mudou a minha vida, mudou a minha forma de... tô me redescobrindo como músico e tô impressionada. Tô muito feliz comigo mesma de saber que sou capaz de criar, ter ideias tão legais e das pessoas acreditarem nisso. Pronto, queria também fazer uma... Queria agradecer ao pessoal que me apoiou aqui em Portugal, que foi muito importante pra mim. Foi o Marco Reis, guitarrista, acreditou nas minhas loucuras. Quando eu cheguei, eu quero fazer minhas músicas. E aí? O João Colasso, o André Rodrigues, Thiago Machado, deu super apoio. A gente gravou duas live sessions no estúdio do Canoa, em janeiro. O Canoa já veio ao programa. Em breve eu vou lançar. Pronto, Thiago Machado, Gileno Santana. Grande Gileno. Incrível. Gileno, um abraço. Foi meu colega na ESMA. Um abraço a ele. O Júnior Maceió, saxofonista. Um amigão que me deu super apoio. Vai, Poli, faz acontecer. Quem mais? O Rubem da Luz, trombonista, e é isso, João Colasso, são muitos. Colasso, não te esqueces. E o Canoa também, que gravou a gente, pronto, e todos os envolvidos, a Escolha Produções, e que foi lá, fez o vídeo pra gente, e é isso. Foi muito importante pra mim esse tempo em Portugal, me ajudou a crescer muito, a entender quem sou eu na música, e o que eu quero, onde eu vou buscar isso, e é isso. Mas vais voltar, não é? Volto, não fico sem Portugal de jeito nenhum, a comida e vinho, os meus amigos, é uma cidade que vou estar sempre em conexão. Pronto, vocês, eu vou deixar obviamente os links para todas as páginas da Poliana aqui na descrição, portanto façam o favor de seguir, e obrigado, Poliana, por teres vindo ao programa. Muito obrigada pelo convite. Thank you.